Bom, gente, então vamos começar então pelas folhas dessa vez, tá? A gente vai pegar o estêncil, né, da nossa orquídea, com o verde pântano. A gente vai pegar o pincel e vamos fazer o sombreado, né, da folha. Vamos pintar toda ela. Ali eu já fiz outras folhas, né? E a gente vai passar duas mãos de tinta, tá? Do verde pântano, pra ela ficar bem escura. Então, passando a segunda mão da tinta, né, na outra folha. Agora a gente vai vir com amarelo e limão e vamos fazer os detalhes da folha, tá? Aí também usando o pincel chato e o stencil, né, que já vem o detalhe da folha, a gente vai fazer assim. Uma mão e na segunda mão a gente vai posicionar o stencil. No risco do lado da primeira mão de tinta, tá? Então ele vai ficar com o risco levemente duplicado, tá? Depois eu vou mostrar para vocês como é que fica e o porquê. Ó, gente, ele fica levemente duplicado, ó, tão vendo? Vocês posicionam levemente ele ao lado do risco principal, tá? Do primeiro risquinho. Tanto faz lado direito ou lado esquerdo, tá? Mas ele tem que ficar assim, ó, com essa pintura duplicada, ó. Agora, com o vermelho e púrpura, a gente vai fazer a terceira mão, um terceiro detalhe na folha, tá? Aí vocês vão posicionar o stencil em cima de um dos riscos amarelos, tá, gente? Por que que eu fiz isso? Porque eu fiz um teste só com o vermelho na folha. E não ficou bonito, tá? Então, por isso que eu optei por botar essas duas mãos de tinta amarela, sendo uma duplicada, pra ficar mais forte o risco do vermelho e dar um detalhe dourado nessa folha, tá? Porque a original ela tem esse detalhe dourado. Olha que lindo que fica, tá? Então, a gente vai fazer assim em todas as folhas. Agora, pra orquídea, eu peguei o amarelo bebê, que eu não vou fazer ela branca, eu vou fazer ela levemente amarelada. E usei o stencil da mesma forma que eu costumo usar, tá? Dali eu já recortei algumas. Agora, com a tinta caramelo, a gente vai fazer umas escamazinhas para fazer o botão da nossa orquídea, tá? Eu vou utilizar a esponjinha, né, com a tinta caramelo, que eu já mostrei antes. E a gente vai pintar as três pétalas de cima, tá, da nossa orquídea. Ó, só as três pétalazinhas a gente vai precisar, tá? Então vocês fazem assim bastante pétalas, tá? Depois de pintar de seco, a gente vai fazer o acabamento na parte de trás. Então eu peguei uma esponjinha, pintei e com o pincel fui posicionando a pétalazinha e fui fazer o pistilo. Então eu já peguei um pistilo pronto comprado, tá? E com o amarelo limão eu vou só mergulhar ele e tirar e deixar secar, porque eu quero um pistilo um pouquinho mais amarelo, tá, do que eu já tinha em casa, e um pouquinho maior. Então, eu utilizei esse método, tá, gente? Para modelar as folhas agora, a gente vai aquecer e modelar como eu sempre modelo as folhas, tá? Dois dedos embaixo, um dedo em cima, e modela elas assim, tanto a média, a grande e a pequena, tá? É a grande. Repare que eu sempre esquento o lado que não está pintado, tá, gente? Pra florzinha também, pra nossa orquídea, eu vou esquentar o lado que não tá pintado. Esse aqui é o lado que eu pintei levemente amarelo. E o outro é o branco, tá? Então eu sempre boto posicionada a parte na parte quente da chapinha, tá? A parte que não tá pintada. Então a gente esquenta essas três pétalas, bota o pincel no meio e a pétala do meio eu vou dar uma leve apertada no pincel, tá? Para ela ficar levemente vincada. E a parte de baixo da nossa orquídea eu vou só esquentar e dar uma ajeitadinha para baixo. Ela vai ficar assim, tá? Vou mostrar uma outra. Esquento as três pétalas, posiciono na esponjinha, aperto com o pincel e boto a pétala do meio no pincel também, tá? Para ela ficar levemente vincada.
Agora a gente vai pegar um arame, tá? Vou fazer nossa orquídea, vou virar pontinha e vou botar esse pedacinho de EVA para fazer um miolo, uma buchinha, tá? Pra gente fazer o nosso, construir o nosso botão, o botão da nossa orquídea, tá? Ela tem um botão um pouco diferente, essa orquídea. Então eu vou enrolando. Aí aqui vai do tamanho de vocês. Se vocês pesquisarem, vocês vão ver que a natural ela tem uns botões maiores, botões menores, tá? Essa hastezinha eu chamo de botão, tá? É da onde saem as orquídeas. Então, uns é maiores, outros são menores. Aí vai da preferência de vocês. Aí pega a pétalazinha ali, aquela que tem os três ladinhos que a gente fez. A gente vai começar fazendo a primeira parte do nosso botão. É só posicionar colocar a cola e fechando. É bem simples. E intercalando essas partezinhas, né, essas pétalazinhas, tá? Ó, é só ir intercalando e colando. Como todas as outras flores, tá? Aí que eu peguei três e faltou duas. Aí eu destaco uma e colo ali, ó, no meio, tá? Para fechar a volta do nosso rolinho, né? Fechar todo o rolinho. Eu vou colocando cola onde for preciso. Aí agora eu venho com outra parte 3 e vou intercalar a pétala do meio entre as duas pétalas que foi cortada, tá? E assim eu vou fazendo, vou intercalando, vou ajeitando e vou montando o botão, tá? Bom, gente, então depois de terminar de colar, ele ficou assim, tá? Percebo que ele ficou como se fosse umas escaminhas abertas. Agora a gente vai esquentar esse nossos botões, tá? E vamos puxar essas escaminhas, vamos fechar essas escaminhas, ó. Deixando todo ele assim, ó. Percebo que um aqui tá aberto, né? E esse já tá todo fechadinho, todo encaixadinho. Para as folhas, agora pro fundo das folhas, eu vou pegar o vermelho e púrpura. E vou pintar o verso das folhas, tá? Porque essa orquídea ela tem a folha vermelha atrás. Então, pinto as bordinhas e dou duas mãos de tinta, tá? Essa eu já tinha feito. A segunda mão de tinta, eu dou leves batidinhas com a esponja, tá? Pra formar tipo como se fosse uma textura. Bom, gente, então agora vamos pra montagem do nossa haste da flor, né? Da nossa orquídea. Então, com as florzinhas, a gente vai posicionar elas, tá? Com esse biquinho, essa partezinha de baixo dela, pro lado do caulezinho, né? Do pezinho da flor, tá? E a gente vai posicionar elas bem perto dessa parte onde a gente fez o botão, tá? Vamos posicionando da forma que vocês acharem melhor, tá? Depois de posicionar todas, a gente vai pegar o alicate, puxar a parte de baixo da nossa orquídea para trás e a parte da frente da florzinha para frente, tá, gente? Ela vai ficar toda assim, ó. Vamos ajeitando todas elas, tá? Ó, elas vão ficar todas assim, ó, viradinhas para frente. Aí agora com esse pedacinho laranja, tá? Da mesma parte que a gente fez os botões, a gente vai colar uma pétalazinha dessas em alguma das no, do, no pezinho das nossas orquídeas, tá? Em alguma delas. Não precisa ser em todas, se vocês quiserem colocar em todas, pode ser. Bom, a minha ficou assim, tá? Escolhi algumas. Agora a gente vai para a montagem das folhas, tá? Primeiro eu botei as folhas pequenas e depois fui intercalando com as folhas grandes, as folhas médias na segunda camada e na terceira camada as folhas grandes, tá, gente? As folhas eu esqueci de mostrar pra vocês, mas eu não aramei elas todas, tá? Ó, como vocês podem perceber no vídeo, o arame tá só na pontinha de baixo. Ó, tá só na pontinha de baixo, tá? Eu não botei em todas, então vocês percebem que é só para segurar mesmo a folha no pé da nossa orquídea, tá? Vou finalizar e ficou assim, ó. Elas todas lisas por baixo, tá, gente? Ficou assim. Aqui estão as duas, eu vou usar esse vasinho pequenininho, uma bolinha de argila, né? Vou modelar a argila ali no fundo do nosso vasinho. Eu vou vir com o nosso musgo, né? Musgo verde.
para dar um acabamento, e agora a gente posiciona as hastes da nossa orquídea. Ó, a gente ficou assim, tá? Espero que vocês tenham gostado. Curte aí, compartilha e até o próximo vídeo. Tchau!